Alô, Spider Russo, Chaves, Brito, venham aqui em casa. Acabei de começar a assistir uma série muito doida. Mas vai ter sanduíche de presunto? Sim, sim, Chaves, vai ter sanduíche. Zaz, zaz, zaz. Vem, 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 vem. Beleza. Beleza. Bora, bora, pessoal. Matanzeira, bora, chegamos. Bora, tava esperando, a série é muito boa, vem. Sanduíche de presunto, sanduíche de presunto. Pô, a série é muito boa, eu comecei a assistir, mas vou deixar pra ver com você. E aí, Rodrigão, beleza? Tá tudo bem? Não, é que ele passou ontem o dia inteiro assistindo a série e agora tá viciado. Bora, Natan, agiliza aí, porque eu tô com pressa. Vamos, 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 vamos. Você falou que era de sanduíche de presunto, cadê o presunto? Ah, vamos assistir, depois você vê isso. O Digão pega depois. Ô, Natan, mas isso aí não é aquela tal de Round 6, né? Zaz. Era. Mas qual o problema? Vocês querem batatinha frita? 1, 2, 3. Não, quero presunto. Que isso, pai? Ele tá bem? Claro. Vocês querem batatinha ou não? Não, não. A gente acabou de almoçar. Dá o play, Natan. Dá o play. Que isso, pai? Tinha esse nome por causa do desenho que a gente fazia no chão. E onde ataque? Não querem, é? Batatinha frita. 1, 2, 3. Ué, tá desligando. Que isso? Onde a gente tá? Cadê meu sanduíche de presunto? Não quiseram batatinha, seus... Agora vocês vão ter que engolir! Como é que é? O jogo é que nem na série. Quem perder vai ser eliminado pelos balões de água. Mas pra deixar melhor, vocês têm que andar com acrobacias. E se não conseguirem, o Chaves fica sem sanduíche. Zaz, zaz, zaz! Batatinha frita! 1, 2, 3! Não, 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 por favor! Produção, eliminado! Tira! Bora, bora, bora! Bicho pesado, eu vou de girar. Round 2. Batatinha frita. 1, 2, 3. Você não vai ganhar presunto. Sanduíche. Não! Produção, pega o Chaves. Só mais dois. Batatinha frita. 1, 2, 3. Batatinha frita. 1, 2, 3. Vitória! Vai uma batatinha! Não!